não nos conhece, saia e fuja. Vamos rápido como canhões. Se esconda antes que o terror surja. Ali, papai, os 40 ladrões. Todos os seus parentes ficarão bem, mas não garanto seus colchões. O que me importa é o que tem. Ali, babá, e os 40 ladrões. Ali, babá. E os 40 ladrões! Cavalguem adiante, eu quero os diamantes. O que acharem podem dividir. Ali, babá. E os 40 ladrões! Tem que se virar, não podem parar, não podem vacilar com Alibaba. E os 40 ladrões!